Palavra da Verdade, a exposição bíblica com Hernandes Dias Lopes. O nono mandamento da lei de Deus diz: não dirás falso testemunho. Precisamos ser verdadeiros, íntegros na nossa palavra. Deus abomina a mentira, porque Ele é a verdade. Quando você usa a sua língua para torcer a verdade e disseminar a mentira, ou quando você usa de boataria para espalhar fake news, ou quando você atenta contra a honra das pessoas, ou jogando uma pessoa contra a outra, você está usando a sua língua como espada, como veneno, como fogo que destrói. Que a sua palavra seja verdadeira, que a sua comunicação seja saudável para abençoar as pessoas.